gurias e guris, tudo bem com vocês? Meu nome é Ângela Cristina, a guria da flor de camomila. E tenho mais de 30 anos de experiência no cuidado e no cultivo das plantas. Hoje nesse vídeo eu quero trazer para vocês tudo sobre a flor de maio. Olha só que planta maravilhosa e existem muitas corzinhas dela e eu quero mostrar algumas delas para vocês nesse vídeo de hoje. Já aproveita e deixa seu like, se inscreva no canal da Flor de Camomila, compartilhe esse vídeo com todo mundo que ama a flor de maio e também ative o sininho. Assim você será notificado de todos os próximos vídeos aqui do canal da Flor de Camomila. Gente, aproveitando para falar para vocês sobre essa flor linda, maravilhosa, que fazia tempo que vocês estavam me pedindo para mim falar sobre essa flor de maio, gente, porque eu gosto muito dessa planta. É uma planta que floresce bem no mês de maio, tem um significado muito especial, né? Porque ela floresce bem no mês do Dia das Mães, né? No mês das mães, né? E aproveitando para falar sobre isso, já quero aproveitar para mostrar para vocês hoje, que é Dia das Mães, né? Para mostrar para vocês o presentinho que eu ganhei das gurias aqui de casa. Da Ana aqui, olha só, tá todo mundo aqui no quintal, no jardim, gente. Olha só que coisa mais linda esse meu presente aqui do Dia das Mães. Ganhei um bulizinho para tomar um chazinho com as canequinhas aqui para as gurias tomar todo mundo um chazinho aqui com a mãe, né? Não é, gurias? Isso. Isso. Vou mostrar um pouquinho a manda aqui da mesa, das flores aqui. Para o pessoal de casa ver como é que a gente faz tudo aqui no final de semana. Vou mostrar aqui também, tá tudo cheio de gato aqui, gente. Olha só quanto gatinho. Aqui em casa a gente adora gatinhos. Olha só que coisa mais linda. Parece que tem quase um cestinho para cada um. Olha só que coisa mais amada esse daqui, olha só. Esse aqui é o Aladim, gente. Ele tem um olho amarelo e um olho azulado. Olha que coisa mais linda. Quase passa despercebido aqui nessa mantinha. Aqui tem mais uma, ó. Essa aqui é a Amanda. Príncipe. Quem? O príncipe. Chama ele, Amanda. Esse aqui é onde a Amanda príncipe. Vai. Príncipe. Aonde a Amanda vai, esse príncipe vai atrás. Ih, Amanda, ele tá dormindo agora. Ele não quer saber de você. Ai, que é, Amanda, agora nós vamos gravar o vídeo. Não tem tempo para ficar brincando com os gatinhos. Depois você faz isso, né? Gente, essa flor de maio, eu me lembro muito que a minha avó tinha lá no interior essa flor de maio. Ela antigamente plantava tudo assim, numas bandejas, assim, de bateria, olha só. E aí ela tinha na varanda. E uma curiosidade, elas sempre ficavam expostas aonde pegava o solzinho da manhã, porque ela dizia que precisa pegar sol da manhã ou no final de tarde, porque senão elas não vão dar flores, gente. E olha que eu testei aqui em casa e é verdade mesmo, gente. Então, o que que você vai precisar fazer quando você compra uma flor de maio, né? Eu sempre falo para vocês nos vídeos que eu faço replante das plantas, né? Mas a flor de maio, quando ela vem pra gente, vocês vão comprar no mercado, geralmente ela vem nessa época do ano e ela já está com flores. E o que que pode acontecer se você fizer o replante? Então, a flor de maio, gente, quando ela está com um botãozinho, quando ela está com floração, eu não faço replante dela agora, porque ela pode acabar abortando as florzinhas. O que quer dizer abortar as florzinhas? Ela pode perder, os botãozinhos podem cair, olha só. Então, eu sempre espero ela florescer, para depois, então, tá fazendo esse replante dela. Mas, Ângela, eu quero plantar ela para um vasinho maior, né? Então, vamos ver se a Ana vai buscar um potezinho maior lá para nós poder mostrar para vocês, então, como que vocês vão fazer na casa de vocês. A Ana vai lá buscar um pote para nós, gente. Enquanto isso que ela vai buscar, a gente já continua a conversa aqui. Então, eu vou mostrar para vocês. Primeiro, eu vou mostrar, então, as cores que eu tenho aqui. Gente, ó, eu fiquei encantada com uma cor que eu não tinha visto ainda, nem a minha avó não tinha naquela época. Elas estão sempre mudando as cores, né? Criando cores novas. Olha que coisa mais linda essa daqui, gente. Olha que coisa mais linda. Eu fiquei muito encantada com essa corzinha, um amarelo laranjado, gente. Eu fiquei muito feliz quando eu vi essa cor, essa variedade, né? E olha só essa aqui, cheio de botãozinho.
Olha que coisa mais linda. Olha aqui, esse dedinho aqui, ó, tem duas florzinhas, dois botãozinhos no mesmo galho. Olha aqui, ó. Olha aqui, Amanda, mostra tudo direitinho para o pessoal de casa ver, olha só. Tem um outro galinho aqui que eu quero mostrar para vocês. Tem três botãozinhos, vai dar três flores numa coisinha só. Um dedinho, eu chamo de dedinho, olha só aqui, que coisa mais amada. Olha isso. Essa daqui é um pink, um rosa bem forte. Acho que é igual esse daqui, ó. Ou talvez até uma corzinha mais forte, não sei. Vamos esperar abrir para ver. Então, vou pegar aqui um potinho para vocês. Depois a gente vai fazer o replante, então, para mostrar para vocês. Tem várias variedades, então. Elas são... Aqui tem amarelo, tem o pink. Esse daqui também é um rosado. Aqui tem o branquinho, gente. Olha só que detalhe nessa florzinha, esse branquinho. Parece uma linguetinha, assim. Olha só, tem mais uma florzinha dentro. Olha só que coisa mais linda. Bem pink mesmo. E nessa aqui também, olha só. Muito bonita as flores de maio. Depois, uma coisa que eu gosto de fazer também, gente, é quando ela começa a ficar mais feia, a flor, né? Passa o tempo dela florescer, né? É tirar a florzinha daqui, porque aí a vitalidade vai para outra plantinha. Ela não vai mais voltar a ficar bonita, essa daqui, depois que ela começa a ficar murcha. Depois de uma semana e pouco, depende, né? Se ficar na chuva ou no sol quente, ela já perde bem antes, então, a floração. Então, você precisa deixar ela no local adequado também, né? Eu vou mostrar aqui para vocês. Então, a Ana já foi lá buscar um pote para mim fazer, mostrar para vocês o replante que eu vou fazer. Vou plantar ela num potinho um pouco maior, né? Mas sempre é bom esperar a floração passar para daí tá passando para um lugar, um vasinho maior. Então, como que eu vou fazer isso, né? Aqui às vezes caem até, olha só. Já vou falar das mudinhas logo em seguida para vocês. Então, você pode estar tirando assim o torrãozinho, ó. Tirar um pouquinho desse substrato ao redor. O substrato que eu uso, um substrato para cactos e suculenta, gente, por quê? Porque a flor de maio, ela também pertence à família dos cactos, olha só. Então, ela também é uma espécie de cactos. Então, precisa ser um substrato bem soltinho, bem areado, porque senão ela pode acabar apodrecendo, ó. Não mexer muito, ó. E aí, preenche, assim, a partezinha com o substrato ao redor, ó. Sem mexer muito no torrãozinho. Olha só, já parece que ficou até um vaso bem mais cheio, né? Depois que a gente faz o replante. Vou deixar aqui separado. E olha só que coisa mais linda, ó. Pra fazer mudas, gente, é muito fácil de fazer mudas dessa flor de maio. Vocês estão vendo que aqui caiu um galinho, olha só. Ele até enraizou. Vou até colocar ele aqui de volta, ó. Depois que ela dá a floração, sempre pega um galinho que já deu flor, ó. Ou que não tem flor. Aí, você pode quebrar ele, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ó. E aí, plantar aqui no substrato. Eu já fiz aqui umas mudinhas antes, porque a gente também já fez um vídeo lá pro Instagram. E tinha uns aqui com raiz, eu vou mostrar para vocês aqui qual que era, não sei mais, ó. Quando eles caem, ó. Dá para ver? Mostrar aqui, Amanda, que tá com raiz? Peraí, deixa quieto. Tá com raizinho, ó. Então, a folhinha, ela só caiu aqui e caiu em cima do substrato. Então, você vai plantar ela no mesmo substrato que eu fiz aqui o replante e vai deixar ela na meia sombra, né? Não deixa ela no sol quente, enquanto que ela tá esperando para enraizar, e nem muito na sombra. E, gente, o segredo também para ela se manter viva, né, é você usar um substrato bem drenado e bem soltinho e cuidar com a rega, né? Não pode regar ela toda hora. Sempre é bom deixar a flor de maio, o substrato, secar um pouco mais, deixar mais sequinho do que daí você tá fazendo a rega dela, né? Olha só.
porque senão ela pode acabar apodrecendo, ó. Essas aqui foram mudas que eu fiz ano passado, olha só, e elas não estão florescendo ainda. Ah, aqui tem um botãozinho, olha só, bem pequenininho o botãozinho, ó. Então eu vou fazer uma adubação para ela, para estimular a floração dela. E o que que você pode usar então em casa, uma coisa caseira, né? Todo mundo que gosta de comer banana, não gosta, gente? Quem gosta de comer uma banana, você pode estar, depois que você comeu a banana, você pode estar utilizando a casca de banana, que é rica em fósforo, né? Que estimula a floração. Pega umas cascas de banana, deixa assim num vidro de água por uns 3, 4 dias, e aí você tira a casca de dentro, bota pro ladinho, e aí você rega ela com esse caldo, ó, com esse adubo caseiro, ó. Isso daqui vai estimular a floração das flor de maio, né? Então é bem facilzinho de fazer isso, fácil de fazer em casa, e vai estar estimulando a floração da flor de maio. Agora que a gente já falou sobre como fazer mudas, né? Como fazer a adubação, gente, vou falar uma coisa para vocês. É muito importante que a flor de maio, para que ela floresça, além de você estar em um substrato onde ela não apodreça, cuidar com a rega para que ela não apodreça também, né? É você também deixar ela num local aonde pegue um solzinho da manhã, pode ser que nem aqui, ó, embaixo das árvores, né? Eu vou botar depois elas lá na prateleira e vou mostrar para vocês. Se vocês colocar ela lá dentro de casa, num lugar onde não pega sol da manhã ou nem no final do dia, ela não vai abrir as florzinhas. Ela pode até estar com os botãozinhos, mas ela não vai abrir, ou se abrir, ela vai ficar um ou dois dias e ela já vai ficar feia, gente. Então precisa tomar cuidado. Aonde que você vai colocar então a flor de maio? Vem comigo que eu vou mostrar para vocês, olha só. Mas antes de eu mostrar para vocês, gente, eu quero que vocês comentem qual das flores de maio que vocês têm aí, qual a corzinha que vocês têm em casa e qual a maior dificuldade que vocês estão tendo aí na casa de vocês no cuidado com a flor de maio. Aqui no Rio Grande do Sul, gente, a gente precisa tomar mais um cuidado extra, gente. Sabe o que que é? É com o frio, gente. Por quê? Aqui no inverno, aqui ela fica aqui embaixo do sombrite, ó. Mas quando ficar muito frio, agora daqui uns dias, agora a gente tá em maio, né? Provavelmente eu vou ter que colocar ela pra dentro, de mais pra lá, mais protegida. Por quê? Porque com o frio, a geada, só com o frio do sereno da noite, ela cozinha a folhinha, né? O que que quer dizer isso? Ela congela assim, ó, e ela acaba morrendo da geada também. Então precisa, se você mora no local onde é que faz muito frio, você vai ter que proteger ela do frio, né? E também não pode ficar exposta assim no lugar onde é que chove muito e o substrato fica quente, sabe? Quando dá aquela chuvarada e aí depois disso sai o sol quente em cima, né? O substrato ele esquenta e aí a folha acaba apodrecendo também, gente. Se a sua fica no tempo, então você vai cuidar isso, porque isso é uma das grandes causas que mata também a flor de maio, o pezinho. Então aqui, gente, ela vai ficar aqui aonde pega solzinho da manhã, no início da manhã pega sol da manhã nesse local, e como vocês podem ver agora, o sol da tarde também, olha só, no finzinho de tarde agora já tá batendo um solzinho aqui, então ela precisa desse solzinho para florescer. Então as outras também vão vir todas para cá, viradinhas para cá, para que elas continuem a sua floração e não abortem a flor. Vamos lá mostrar mais algumas coisas, Amanda? Olha só que coisa mais linda, gente. Olha só esse amarelo dessa planta. Maravilhoso, né? Mas antes da gente continuar aqui mostrando para vocês, gente, já aproveita e deixa o like de vocês, comenta nesse vídeo, compartilha com as amigas, que também os amigos que gostam de flor de maio, que gostam dessa plantinha aí que floresce com tantas flores bonitas agora no mês de maio, no mês das mães, né? Olha que coisa mais linda, gente, maravilhosas, né?
Também se inscreva no canal aqui da Flor de Camomila e ative o sininho. Assim você será notificado de todos os próximos vídeos aqui do nosso canal. Só para lembrar então para vocês, recapitulando tudo o que vocês viram aqui nesse vídeo. Use um substrato bem soltinho, bem drenado, aquele substrato que você usa para cactos e suculentas, né? Faça mudinhas depois que ela dá a floração, ó, com os galinhos. Cada galinha que você vai colocar, às vezes alguns não crescem, não tem problema, faz parte também. Você vai lá e tira, coloca outro, né? Enquanto que isso, você vai cuidar para que ela não apodreça, não deixando muito tempo assim, se chover muito, para ela não apodrecer. E nem no sol quente demais, porque senão também vai apodrecer. Regue a sua flor de maio somente quando o substrato estiver mais sequinho. Assim você vai... Ela também não corre o risco de estar apodrecendo. Para ela florescer, não está com flor, adube ela com adubo caseiro de casca de banana. Eu gosto de fazer isso no final do dia, dá uma fofadinha no substrato e pode estar fazendo essa adubação com casca de banana. Eu posso de faço uma vez por mês, uma a cada 2 meses, né? Geralmente eu faço isso, gente, lá pelo mês de antes de ela começar a florescer, porque se ela floresce no mês de maio, por ali, lá pelo mês de março, você vai começar a estimular, vai começar a fazer esse tipo de adubação, né? Se você mora num lugar mais quente, de repente tem lugares que ela floresce mais vezes durante o ano, aqui no Rio Grande do Sul ela só floresce uma vez por ano, somente no mês de maio mesmo, né? E para que ela dê continuidade com as florzinhas dela, mantém ela no solzinho da manhã, ou no solzinho de fim de tarde. Isso é muito importante para que ela abra a florzinha. E depois que a florzinha abriu, ficou murcha, você vai lá e tira a florzinha. Isso vai fazer com que a vitalidade vá para as outras florzinhas que estão para abrir, porque ela não vai voltar mais. Certo, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês ficaram com alguma dúvida, gente, sobre a flor de maio, deixa sua dúvida aqui embaixo nos comentários, que será um prazer responder você, ajudar você a cuidar das suas plantinhas. Se você quer aprender um pouco mais sobre plantas, gente... Deixa eu falar para vocês uma coisa, gente. Tem lá no meu Instagram, já aproveita e me segue lá no meu Instagram, @flordecamomila, onde tenho dicas diárias sobre cultivos de plantas, sobre decoração, sobre muita coisa que eu falo lá também. Então, eu espero vocês lá no meu Instagram também para a gente continuar a nossa conversa sobre outras plantas também que vão estar surgindo dúvidas às vezes e vocês podem estar esclarecendo essas dúvidas também comigo lá no meu Instagram. Certo, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gente. Tchau! Te vejo no próximo vídeo!